Voltando 10 segundos com a C4 na mão. Toma! Beleza, Fallen! Beleza, vamos! Vamos! Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje é os highlights, são os melhores momentos das partidas profissionais de CS. Caso você curte esse quadro aqui no canal, não se esqueça, inscreve aqui no canal. Sua inscrição é muito importante para a evolução do mesmo aqui na plataforma. Seu like mostra para o YouTube que você curte demais esse estilo de conteúdo, fechou? Deixa de enrolação e vamos para o que importa: são os melhores momentos. Na Gaules TV 2, detalhe tá, lá na Gaules TV também vai ter game, olha a é Frozen na abertura, toma balaço do Art voando aqui o arte em cima para o consegue a finalização, se e que isso meu amigo, dois balados, ele encaixa, jip Hatch faz o terceiro, vai sobrar agora Fallen, Cacerato, Fallen tá ligeiro inclusive com terra, vem fechando o ângulo, jip Hatch consegue finalizar o jogador, e aí vem a abertura, Cacerato, para cima do Thorze, punido, finalizado 1x0, round aqui para a equipe... Primeiro, nossa, o strafe que ele vai dar aqui. Nossa, todo mundo passou. Ele traz o arte, mas ele só tem a visão do arte. E é tradeado por Yuri. E tá aí. 4v3, os três restantes estão no bom site A, ou seja, a B é nossa. E Cacerato, que ainda trabalha pelo fora. Vai descendo agora pro Secret. Fala em o plantio de C4. Aqui acho que a mouse foi aguardada. Né? Nossa, não vai ter a maldade. Não vai ter. Olha aí. Que beleza. Cacerato dá 3 trade no jogador, é 4v2. Deixa a molotov, Cello tenta garantir a abertura pro site da B. Deep Hat, tá ali o jogador. para tentar a finalização, ele traz o abate. Nossa, o domínio do Deep Hat, hein? A entrada ocorre. Zerat elimina a arte, rola a 3 trade do Cello, o Stuart faz a finalização, troca por troca, é um 3v3. Deep Hat surpreende eliminando o Cacerato e Fallen. Quem aí não curte jogar aquele CS com os amigos, né? Mas chega de jogar sem skins. Vem pro CS Fest, o site que mais te ajuda a ter sua primeira skin. Entrando pelo link da descrição, você está 100% seguro. Além de resgatar os 10% de bônus com o cupom Aleart, ganha uma caixa de graça e pegue sua primeira skin para o seu inventário. Abraça essa oportunidade agora mesmo e não vacila. Nós já trazendo eliminação, beijinho. Aí, Frozen elimina a morte. Era o 7x1 no placar. Era o 1x7 na eliminação. Vem, Fallen. Traz o Silri. A W tá cantando, hein? Alô, The Voice. Zertion vem subindo agora pro Secret. Yuri garante espaço pelo terra. Smoke encaixa perfeitamente pra impedir a investida do Zertion. Mas a gente sabe que o Smoke na parede. Olha lá. Agora só com local, pelo menos. Ele já viu. Traz a finalização de Deep Hat. Leva melhor. 3x2. Vantagem deles. Yuri Cacerato no mesmo posicionamento. Yuri marcando o cat. Enquanto o Cacerato se preocupa com o terra e com a casinha. E e o Riven do Zert. É um Cacerato, traje de berrete H do Frozen pra punir. Que isso? 8x1. Ponto da Mouse O que o HE não faz, meus amigos? Bom, e aqui a FURIA pediu um pause, tá? FURIA pede um pause. Pause que eu acho bom ter. Mas pra mim foi o que eu falei, não é mais um pause de tática. Olha o é que, que isso! Eliminado pelo Fallen, 4x3, mas para mim não é mais um pause de tática. É Frozen, Cacerato aqui não pode errar. Cacerato não pode errar, ele não erra. Finaliza o jogador. O Silvio na marcação, inclusive, tentando pegar algum erro do Fallen ou do Cacerato. Acaba sendo finalizado pelo Art. Sobra Zertion. Guarda aí, Zertion. Não. Cacerato ainda, mas vai valorizar. 11 a 2 Respiramos, viu? Vamos, saída! Mal sim, tem muita grana no bolso. É né? um trabalho de equipe da FURIA. Precisa trazer essa sequência aí mesmo. Vai ter quebra econômica, não vai ter, né? É aqui o Jeep Hatch, novamente faz a abertura, finaliza o cello. 4v2. Fallen. Na molotov elimina o Frozen. 3v2 agora, Fallen vem chegando na WP, ele finaliza o torse, vai sobrando 2v2 a gente traz igualdade numérica. E aí, meus amigos, é 2v2 nesse A. Tem que ser nosso. Yuri vem pra abertura, tem 15 segundos. O Zertion aqui no time acaba tirando a mira. Fallen vai chegando pra dentro do bomba. Elimina o Deep Hatch. a trazer o plant, o jogador garante o tempo. Finalização do Yuri! 11x3! A a... Ninguém, mas aí também é difícil. né, Até agora não fizeram um avanço nesse posicionamento, ele traz o jogador. Olha, trade, vem a bang. O Cielo acaba fazendo a abertura. Silvio tem a info, Cielo não tem cravado. Zero, elimina a arte, traz o Cielo, vai sobrando um 4v2 novamente. Fallen. Elimina o jogador enterado pelo Torze. E o único jogador no clutch. Acaba a primeira. Ah, agora é hora, hein? Vem a abertura dos jogadores. Cacerato acaba ficando cego. O elimina o primeiro, traz o segundo. Nossa, um 4v2 que já tem só o Yuri e o Fallen. E aí, nem o Yuri tem mais. E nem o Fallen. No visto ali pela região montanha. Vem Smoke, vem Bang, vem tudo pra passagem. Fallen! Traz abaixo no zero, elimina o 14 C4 na nossa tela. A gente tem a Enfel 4v3. Siurri vai descendo pelo O Jogador a fim de dar aquela volta pelo Secret. O Art tem que estar tá ligado. Frozen se mantém. Tem aqui a Art, elimina o Frozen. Toma cuidado com o Siurri O Art tá ligeiro. Finaliza! Vai sobrando um deep hatch 4v1. Aqui é o nosso quarto ponto. Imperial até traz o Fallen, mas já se espota. A defesa aqui pelo fora pode. Funcionar. Hiperd é punido. 15 a 4 Arton tá querendo fazer a passagem pelo Secret. Olha o sanduíche que vem fazendo a mal. Arte, elimina o Torz. Joga na valorização do uma HE. E aqui Arte já se reposicionando. Direção ao site da B. Traz a finalização em cima do E Na W ele tá clicando. Frozen. Se mantém aqui por cima. Deep Hat tá na marcação agora pela região das costas. Zero que acaba sendo visto. O arte é finalizado. Cacerato pode dar troca. O jogador tá M4. Tenta a finalização. Traz o abate. 3v2, vantagem é nossa. Cacerato tem que brincar. Cacerato aqui tem que brincar e chamar toda a rotação. Deep Hat consegue finalizar o jogador. 2v2. Num placar. Ah, olha o Frozen. Toma. Aí é o Cello que sobra. 2v1 é sua, Cello. Para você trazer. Tem Smoke, tem Molotov, tem HE, tem tudo, hein, Tielo? Traz o abate no Frozen. Vai deixar a Molotov pra cima do jogador finalizado! Vitória da Maus! 16! Esse posicionamento de jogador de doar é muito bom, o problema é a Flashbang que chega, né? Faleficante e Flash, elimina o Ertons. Tenta trazer o segundo abate, a é trilha pro Deep Hatch. Tem a abertura pra dentro do bombo site A, perdemos já o bomb, hein? Agora é retake. Eles têm pelo menos o plant de C4. A abertura na smoke do Chelo acaba punindo pro Yuri. Aí vem agora a abertura dos jogadores para cima do Cacerato. Ele tá na USP, tem que clicar. Tem ali o senhor eliminando o Cacerato, a arte da troca. 3 v 2, vantagem deles. Tem que estar tá ligeiro. Smoke inclusive, Cacerato tem que fazer essa defesa. Impret, já tem a leitura do posicionamento do Yuri. O problema é ele, é o Cacerato aqui. Tá lá, Yuri já foi lindo O Cacerato tira o plant. Pode ganhar no tempo. Torzi finaliza. Vai ficar pra conta do Fallen. E eles têm tempo de plantar. Nossa. Tem recompra por parte da equipe da FURA. Conseguiram trazer ali algumas M4s, MP9 no cello. Fallen já faz o abate pra cima do um Leva o e também. Alô, cameraman. Aí. Aí complica, né? E beleza, é um 3v2, vantagem nossa. Pra gente garantir a finalização do round. Cacerato consegue trazer o Frozen. A Gaia vai funcionar pra cima dele, mas o Thorze aqui. Ela não tem muito o que fazer. É, é punido. 4x1 a, a gente. Nossa, que pique. Tá Aqui o Fallen. Elimina a Torsi, 3v3. Vem Siurre eliminando o Fallen logo na sequência. Traz o plant de C4. Aqui o Jump Hat. 3v2. Olha só, Cacerata ali tem um smoke. Que beleza. Tielo... Nossa, se o Tchelo pegar o Siurre aqui é ouro, tá? problema é, olha o setup deles também, né, Rai? Olha lá o Cello, faz a abertura, traz o primeiro! Elimina o segundo, vai sobrando apenas Frozen. O único jogador tem kit na cabecinha, hein? Nossa, o Cacerato pode pegar. Frozen. Tá marcando direto de no bombe, o Cello vai deixando o setup de utilitários lá pra caverna. Tem abertura, ele pune o Cacerato. Cello no clutch, precisa demais aqui o menino Tielo, Tem que trazer, ele finaliza! Nossa, o tempo! Mas o tempo, Molotov, o Molotovou a 4 e quatro, o kit um, ficou a um, distante. o um a, a gente perdendo dois armados. É, olha o Yuri. Elimina o Thor, se traz abaixo no Deep Hat, beleza. 5x3. falem, falem. Fallen, elimina o Frozen. Sobra aqui o zero de um Siuri, hein? Ah, meus amigos, aqui. Tô vendo uma fura diferente. Confiante, rai. Confiante. Cello faz abaixo no e Eu vi ali um Yuri. né. É. Trazem os belíssimos comentários de um round pra gente, pra gente entender todas essas nuances, todas essas. Que isso, que defesa! Ah, que isso, Cacerato! Traz, traz mais um! Frozen elimina não Falha, mas aqui é o Cacerato que vai trazer. Confia! Ai, calmou! Sobra Frozen, já pegou dois, o Cello não foi visto, hein? E o Cielo não consegue nem descer. Nossa, olha aqui o Frozen. Nossa, o Frozen vai tomar uma só: 3, 2, 1, abriu. Ai, valorizou, vem a abertura. Cielo, tá fim. Frozen eliminado! 6 a 3 é a ponta da fúria. O não consegue nem ajudar o Cacerato. E também fica até difícil de trazer a eliminação, né? Depois de tanto a fumar. Que isso? O Fallen foi. Nossa. Será? Seragas, não, não é possível. Aqui não é possível, não. É. Nossa, ainda não guardou. Só Yuri, viu? Beijinho. Não, isso aí, isso aí, né? Nossa, o Shime ainda pegou mais uma WP? É. Nossa, o problema é quem vai defender essa liga? É o Art. Sofreu uma Smoke não tem o que fazer. De abertura, Yuri, eliminado por Jim Hat. 4v3. Art. Viu a Molotov, mas se mantém próximo a Smoke. Nossa, olha o Art. Art do céu. Art e Zertion. e Art, quem será que leva? Aqui pode ser a eliminação do round. O Zertion avista o Art. 4v2, o Tchelo traz o Deep Hat, troca o armamento, chama na K. Tem que trazer aqui, é viralizado, vai sobrar Cacerato no clutch V3. Vem Cacerato, na WP, chegando pelo CT, o jogador tá na marcação, aqui tem como, aqui dá Cacerato, acredita, hoje tem. Hoje tem clutch do Cacerato ou não. Vem a abertura do jogador, chegando pelo CT, tá na W, finalizado. 12 a 3 vitória mais que parcial pra equipe da Maus, ai. o espaço que ele vem garantindo. Finalizado agora pelo Zertion. Pega a primeira finalização, é a Zeke na B tem que ser rápida. Vem já os utilitários, o Torres aqui acaba ficando cego por uma segunda flashbang. A abertura encontra. Acho que o bom é nosso, o Art. Finaliza de pet, 4v4. C4 plantada. Olha o pistol, hein? Olha o pistol que pode cair pra gente. O Siuri, o jogador tá na marcação. Fazendo toda a abertura para dentro do bomb. Yuri se mantém pelo Forest. Tá Ligira abrindo cada lugar. Zertion tenta finalização. O Silr elimina o Arte. Vem na trocação Yuri dá a trade. 3v3. Tem informação. Zertion por Cacerato. Tem informação do Fallen. O Aldoros tem busca do Yuri aqui. Finaliza. Vai sobrar Fallen no clutch 3v1. O Aldoros tenta fazer a abertura. Ele se mantém no posicionamento. É finalizado. 13x3 é pistol pra Maus, meus amigos. Fale Silr. Elimina o Yuri. Tem informação. O Tchelo dá a trade. 3v3. Frozen se mantém pela caverna. Chelo tá marcando, ele já desconfia no posicionamento por lá. Tem que trazer o plant de C4. Olha a abertura. Cacerato, cacera, põe o Zertion. 3v2. Rotação para B, o tempo é curto. Chelo E na é marcação pela região da jungle. Vale Flash Bang. O Chelo pode ser encontrado. Ele encontra o Jimp Hat. Sobra Frozen no Clutch 3v1. É possível que vai funcionar para o senhor. Hatch. Chegando. Nossa, ele funcionou. Ele traz o Fallen. Eliminado pelo Arte. 3v3, Deep Hatch na marcação, tenta chegar. O timing. Ah. <laughs> a risada a hora que vem, né? Perdeu, tá eliminado. Exatamente. Vem a abertura. Silvio elimina o cello. O pistolete tem que ser nosso. Frozen traz o abate no arte, vai sobrando o um Cacerato aqui junto de Yuri. E Fallen, Fallen traz o Frozen. 4v2, o Fallen tá alfado, sobra Yuri no clutch como a Tech9. Finalizado! 16 a 4. Vitória da Maus no 2 0 E aí, gostou dos melhores momentos de hoje? Não se esquece, as estatísticas estão aqui para você analisar. Pausa o vídeo caso você queira ver e acompanhar tudo certinho. Inscrição e seu like aqui embaixo é muito importante para a evolução do canal. Te vejo no próximo vídeo. Fui.